Bom, vamos chegando aí, ó. Presente do Dia das Crianças, venham. Esse aqui você dá pra vocês tudo aqui, tá? Quantos anos tem? Esse que é o Igor? Não, o Igor, o Igor não, o Igor não tá aqui, esse é o Gustavo, Sabrina. Sabrina? Hã? Tá aqui. Espírito pode ser meu consolador. Ai, tô pego, vai botar no sofá. Ai, que beijo também, ó. O que você ganhou? Carrinho. Ah, você gostou do carrinho? Gostei, eu tava tentando abrir, não consegui. Ah, você quer que ele ajude você a abrir então? Ajuda ele, Cássio. Ajuda ele a abrir. Ah, eu vou abrir ele em casa. Ah, isso. Ah, você vai abrir em casa? Eu vou brincar com ele. Esse daí do que é? De... Ai, que bonito, Zé. Vai lá, o carrinho. Você agradeceu a ele? Obrigada. Tá aprendendo. Muito obrigado. Carrão, hein? Ô, mãe, que bola. É, filho? Ele que vem também. Esse chocolate. Ser meu.